Aí pegou um ângulo bom da poxa, né? Vamos dar de borracha? Tem outra borracha aí, né? Aprovado. Tá feito. Aprovado. Sai caro da minha capoeira. Sai caro da minha capoeira. Tem que dar um prego mesmo. Não, sai caro sim, né? No caso. Vou comer fora, né? Mas pra comprar e comer em casa não sai caro não. Pra abrir e colocar lá tá bom mais. O que fizer tá bem feito. Tá pingando, olha, desça. Tá pingando.